nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. A graça de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai, a comunhão do Espírito Santo, estejam convosco. Acabamos de cantar que o Senhor é a força e o vigor do seu povo. E Ele realmente quer dar-nos a sua força neste sacramento da Eucaristia, que neste dia do Senhor nós estamos a começar a celebrar. Vamos dispor o nosso coração para celebrarmos dignamente, reconhecendo com humildade que somos pecadores. Confessemos os nossos pecados. Confesso a Deus Todo-Poderoso e a vós, irmãos, que pequei muitas vezes por pensamentos e palavras, atos e omissões, por minha culpa, minha tão grande culpa, à Virgem Maria, aos anjos e santos, rogueis por mim a Deus nosso Senhor. Deus Todo-Poderoso tenha compaixão de nós, perdoa as nossas culpas e nos conduz à vida eterna. Amém.
Oremos. Senhor, que prometestes estar presente nos corações retos e sinceros, ajudai-nos com a vossa graça a viver de tal modo que mereçamos ser vossa morada. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Leitura do livro de Jeremias. Eis o que diz o Senhor: maldito quem confia no homem e põe na carne toda a sua esperança, afastando o seu coração do Senhor. Será como o cardo na estepe, que nem percebe quando chega a felicidade. Habitará na aridez do deserto, terra salobre onde ninguém habita. Bendito quem confia no Senhor e põe no Senhor a sua esperança. É como a árvore plantada à beira da água, que estende as suas raízes para a corrente. Nada tem a temer quando vem o calor e a sua folhagem mantém-se sempre verde. Em ano de estiagem não se inquieta e não deixa de produzir os seus frutos. Palavra do Senhor. Pecadores leva à perdição. Feliz o homem.
Leitura da primeira epístola do apóstolo São Paulo aos Coríntios. Irmãos, se pregamos que Cristo ressuscitou dos mortos, por que dizem alguns no meio de vós que não há ressurreição dos mortos? Se os mortos não ressuscitam, também Cristo não ressuscitou. E se Cristo não ressuscitou, é vã a vossa fé, ainda estáis nos vossos pecados. E assim, os que morreram em Cristo pereceram também. E se é só para a vida presente que temos posta em Cristo a nossa esperança, somos os mais miseráveis de todos os homens. Mas não. Cristo ressuscitou dos mortos como primícias dos que morreram. Palavra do Senhor. O Senhor esteja convosco. Evangelho de Nosso Senhor Jesus Cristo segundo São Lucas. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, Jesus desceu do monte na companhia dos apóstolos e deteve-se num sítio plano com numerosos discípulos e uma grande multidão de toda a Judeia, de Jerusalém e de todo o litoral de Tiro e Sidónia. Erguendo então os olhos para os discípulos, disse: bem-aventurados vós, os pobres, porque é vosso o reino de Deus. Bem-aventurados vós que estão agora tendes fome, porque sereis saciados. Bem-aventurados vós que agora chorais, porque haveis de rir. Bem-aventurados sereis quando os homens vos odiarem, quando vos rejeitarem e soltarem e proscreverem o vosso nome como infame, por causa do Filho do Homem. Alegrai-vos e exultai nesse dia, porque é grande no céu a vossa recompensa. Era assim que os seus antepassados tratavam os profetas. Mas ai de vós, os ricos, porque já recebeste a vossa consolação. Ai de vós que agora sais tudiciados, porque haveis de ter fome. Ai de vós que rides agora, porque haveis de entristecer-vos e chorar. Ai de vós quando
todos os homens vos elogiarem. Era assim que os seus antepassados tratavam os falsos profetas. Palavra da salvação. Glória a Deus. Se alguém perguntasse: quereis ser felizes? Certamente que entre nós ninguém diria que não o queria ser. A felicidade é certamente a aspiração mais profunda do coração humano. Queremos ser felizes. Então, por que é que não o somos? Ou por que é que o somos? Ou seja, onde está a felicidade? O que é que constitui, de facto, a felicidade para o coração humano? As respostas que podem ser dadas a esta pergunta são muito diversas. E há muitas propostas de felicidade que se nos fazem de muitos modos. E essas propostas vão depender do horizonte de esperança que nós temos. Se eu olho para a vida humana como uma vida meramente biológica, encerrada no círculo fechado do nascer, crescer e morrer, a esperança pode ficar reduzida a muito pouco. Porque mesmo que eu viva 90 anos, o que é isso? Se nós tivermos em conta o desejo de viver que está em nós. E se repararem, muitas vezes nós funcionamos só com este horizonte, mesmo sendo cristãos. Investimos toda a nossa energia a buscar a felicidade aonde? Em quê? No bem-estar material? De tal maneira que o trabalho é visto não como um meio, mas quase como um fim? Já não vivemos, ou melhor, já não trabalhamos para viver, senão que vivemos para trabalhar, à custa de querer mais bem-estar material, de querer mais conforto material. E se não temos esse bem-estar material, parece que já não há felicidade. Podemos colocar a felicidade nos prazeres sensíveis que esta vida biológica oferece. Mas hoje tomamos uma bebedeira, ficamos eufóricos, amanhã estamos com a ressaca. Onde é que está a felicidade? Quando a felicidade está posta fora, ela não existe. Está fora. Não está dentro. Logo, não somos felizes. Só há felicidade quando ela está dentro. Quando eu não preciso de beber para ficar alegre. Eu posso celebrar a alegria com um copo de vinho, mas fico-me por um, porque o mais vai me afetar a mente. Ou o fígado. Se eu tenho alegria, não preciso de pôr música para ficar alegre, já a tenho. Trago-a dentro. E assim por diante. Qual é a fonte? A que fontes é que eu vou beber a felicidade? A palavra de Deus dá-nos hoje uma resposta. Diz: maldito quem confia no homem e põe na carne toda a sua esperança.
É muito forte, não é? Ou seja, não é feliz. Quem procura a felicidade apoiando-se apenas em seres que são apenas criaturas. Ao contrário, bendito quem confia no Senhor e põe no Senhor a sua esperança. Está indicada claramente a fonte da felicidade. Deus. Deus, e só Deus, pode responder a esse desejo profundo do ser humano da felicidade. Porque Ele criou-nos à sua imagem e semelhança, de tal modo que o nosso coração está feito para Deus e nada pode saciar o desejo de vida e de amor, porque sem vida e sem amor não somos felizes, que só Deus pode dar e garantir. E por isso só é bendito, só é feliz, só é fecundo quem põe a sua esperança e a sua confiança em Deus. O mesmo nos diz o primeiro Salmo que encontramos na Bíblia e que foi aquele que serviu de Salmo responsorial à primeira leitura. Usa a mesma imagem. E diz que o ímpio é infeliz. O ímpio, ou seja, aquele que não reconhece Deus como Deus na sua vida, nem tem afeição a Deus. Enquanto que o justo, ou seja, aquele que reconhece Deus e que se apoia em Deus, esse é feliz. Acreditamos verdadeiramente nele ou não? Acreditamos que só nele somos verdadeiramente felizes? Que só quando pomos a nossa confiança e a nossa esperança em Deus, o nosso coração encontra a fonte, o manancial da vida e do amor que tornam o coração humano feliz? Mesmo que uma experiência seja muito, digamos, gratificante, gozosa, se não há Deus, essa experiência está ameaçada sempre pela morte. O amor humano mais belo está ameaçado pela morte, se não há Deus. Então a nossa felicidade é sempre uma felicidade ameaçada. O nosso coração nunca está sereno e em paz. Ou seja, verdadeiramente não é feliz. Porque a felicidade passageira que pode experimentar, o coração pressente e sente que é só passageira. E por isso se precipita e precipita atrás de experiências e mais experiências gratificantes. Come e bebe que amanhã vais morrer. Não há outro horizonte de fé, de esperança, nem de confiança. É o que São Paulo também nos diz. Se Cristo não ressuscitou, se Cristo não venceu a morte por nós, porque por nós não poderíamos, então somos os mais desgraçados dos seres humanos, nós cristãos. Porque estamos a ir atrás de um morto. Se ele não ressuscitou, como é que ele nos pode garantir que somos felizes? Como é que ele pode dizer no Evangelho felizes? Os pobres, felizes os pacíficos, felizes os misericordiosos. Se nós somos cristãos, somos discípulos de Jesus, estamos matriculados na sua escola, Ele é que é o mestre que ensina o caminho da vida e da felicidade. E era a Ele que nós devíamos escutar. E era a Ele que nós devíamos ir beber. Reparem aquela mulher de Samaria. Quando Jesus lhe pede água, diz-lhe depois: se tu soubesses quem é que te pede água, tu pedir-lhe-ias água. E aquela mulher tinha o seu horizonte muito fechado. Só via a vida biológica diante dela. E queria aquela água para não ter que ir mais àquele poço de Jacó tirá-la.
era tão jeitoso ter a água em casa. Hoje temos-la. Naquele tempo não estava, era preciso ir procurá-la ao poço. Mas Jesus queria dar outra água. Não era aquela, era outra. Uma água de vida eterna. E quando ela descobriu que ele, Jesus, é que era a fonte da vida eterna e do amor eterno, ela já não precisou mais da sua bilha, do seu cântaro. Deixou e foi a correr à cidade dizer que tinha encontrado a fonte da felicidade. É Jesus Cristo a fonte na qual tu procuras a felicidade? Ou andas à procura dela, onde ela não pode ser dada, de maneira plena e definitiva? Santo Agostinho procurou essa felicidade, mas quando se encontrou com Jesus, ele disse: tarde te encontrei, beleza tão antiga e sempre nova, tarde te amei, andava buscando fora o que estava dentro, tu estavas dentro, eu à procura fora. E depois diz: o nosso coração, Senhor, foi feito para vós, e anda inquieto enquanto não descansa em vós. Não temos paz porque não sabemos descansar nele. Não temos paz porque andamos aflitos, atarefados à procura da felicidade em mil e uma coisas. Mas a felicidade foge-nos sempre das mãos. Não esqueçam a experiência também de Santa Teresa de Ávila. Quem tem Deus tem tudo, quem não tem Deus não tem nada. Feliz o homem, feliz a mulher que põe a sua confiança e a sua esperança no Senhor. Esse homem será feliz, essa mulher será feliz e tornar-se-á também fonte de bênção e de felicidade para os seus irmãos, porque não será a sua, mas a de Deus, a sua felicidade, a bênção de Deus que comunicará aos seus irmãos, àqueles com quem se encontrar nos caminhos da vida. E nós somos cristãos para ir à fonte, mas não guardamos a água para nós. Essa água é para ser partilhada com os irmãos. A água da felicidade que vem de Deus, que vem da vida e do amor de Deus derramado no nosso coração, é para ser comunicada ao nosso mundo. Nós somos, porque Cristo assim o quis, chamados a ser luz do mundo e sal da terra. Mas só o somos se primeiro formos beber à fonte, para que de nós transborde a alegria de Deus, a bem-aventurança de Deus, a bênção de Deus para os nossos irmãos. Creio em um só Deus, Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, de todas as coisas visíveis e invisíveis. Creio um só Senhor Jesus Cristo, Filho unigênito de Deus, nascido do Pai antes de todos os séculos, Deus de Deus, luz da luz, Deus verdadeiro de Deus verdadeiro, gerado, não criado, consubstancial ao Pai. Por Ele todas as coisas foram feitas, e por nós homens e para a nossa salvação desceu dos céus e encarnou por o Espírito Santo no seio da Virgem Maria e se fez homem. Também por nós foi crucificado sob o Pôncio Pilatos, padeceu e foi sepultado, ressuscitou ao terceiro dia conforme as Escrituras e subiu aos céus, onde está sentado à direita do Pai. De novo há de vir em sua glória para julgar os vivos e os mortos. Seu reino não terá fim. Creio no Espírito Santo, Senhor que dá a vida, e procedo do Pai e do Filho, e com o Pai e o Filho é adorado e glorificado,
Ele que falou pelos profetas. Creio na Igreja, uma santa, católica e apostólica. Professo o seu batismo para a remissão dos pecados. Espero a ressurreição dos mortos e a vida do mundo que há de vir. Amém. Irmãos e irmãs, caríssimos, invoquemos Jesus Cristo, que prometeu a bem-aventurança aos que têm fome e sede de justiça, e cantemos confiantes. Pelo nosso Bispo António e pelos presbíteros e diáconos, para que no fervor da fé e do testemunho anunciem que Jesus ressuscitou dos mortos, oremos. Ouvi-nos, ó Rei da eterna glória. Pelos pobres, para que o Senhor lhes dê esperança, e pelos ricos, para que lhes converta o coração e lhes dê gosto de repartir com quem não tem, oremos. Ouvi-nos, ó Rei da eterna glória. Pelos que têm fome, para que encontrem o pão de cada dia, e pelos que vivem na abundância, para que tenham fome de Deus e da sua justiça, oremos. Ouvi-nos, ó pelos que choram enquanto vivem neste mundo, para que o Senhor os console no seu amor, e pelos que riem, para que lhes purifique os sentimentos, oremos. Ouvi-nos, ó Rei da eterna glória. Pelos que são rejeitados e insultados, para que Jesus os una à sua paixão e lhes revela o mistério da sua cruz gloriosa, oremos. Ouvi-nos, ó Rei da eterna glória. Senhor Jesus Cristo, que quiseste experimentar a perseguição e a pobreza, a fome, a incompreensão e a dor, dai-nos a graça de sentir a força da vossa ressurreição e ensinai-nos a falar da felicidade que a todos prometeis, vós que viveis e reinais por todos os séculos dos séculos.
Orai, irmãos e irmãs, para que este meio vosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Concedei, Senhor, que estes dons sagrados nos purifiquem e renovem, para que, obedecendo sempre à vossa vontade, alcancemos a recompensa eterna. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém. O Senhor esteja convosco. Corações ao alto. Demos graças ao Senhor nosso Deus. Senhor Pai Santo, fonte da verdade e da vida, é verdadeiramente nosso dever e nossa salvação bendizer-vos e dar-vos graças, porque neste dia de festa nos congregastes na vossa casa. Hoje a vossa família, reunida para escutar a palavra da salvação e participar no pão da vida, celebra o memorial do Senhor ressuscitado, na esperança do domingo que não tem o caso, quando toda a humanidade entrar no vosso descanso. Então veremos o vosso rosto e louvaremos sem fim a vossa misericórdia. Nesta feliz esperança, com os anjos e os santos, proclamamos a vossa glória cantando numa só voz. Sois verdadeiramente santo, sois a fonte de toda a santidade. Reunidos na vossa presença, em comunhão com toda a Igreja, ao celebrarmos o primeiro dia da semana em que nosso Senhor Jesus Cristo ressuscitou dos mortos, humildemente vos suplicamos, santificai estes dons, derramando sobre eles o vosso Espírito, de modo que se convertam para nós no corpo e sangue de nosso Senhor Jesus Cristo. Na hora em que ele se entregava para voluntariamente sofrer a morte, tomou o pão e, dando graças, partiu e deu aos seus discípulos, dizendo: tomai todos e comei. Isto é o meu corpo que será entregue por vós. De igual modo, no fim da ceia, tomou o cálice e, dando graças, deu aos seus discípulos, dizendo: tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Mistério da fé. Anuncio.
celebrando agora, Senhor, o memorial da morte e ressurreição de vosso Filho, nós vos oferecemos o pão da vida e o cálice da salvação e vos damos graças porque nos admitistes à vossa presença para vos servir nestes santos mistérios. Humildemente vos suplicamos que, participando no corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Lembrai-vos, Senhor, da vossa Igreja dispersa por toda a terra e tornai-a perfeita na caridade, em comunhão com o Papa Francisco, o nosso Bispo António e todos aqueles que estão ao serviço do vosso povo. Lembrai-vos também dos nossos irmãos que adormeceram na esperança da ressurreição e de todos aqueles que na vossa misericórdia partiram deste mundo. Admiti-os na luz da vossa presença. Tende misericórdia de nós, Senhor, e dai-nos a graça de participar na vida eterna com a Virgem Maria, Mãe de Deus, São José, seu esposo, os bem-aventurados apóstolos e todos os santos que desde o princípio do mundo viveram na vossa amizade, para cantarmos os vossos louvores por Jesus Cristo, vosso Filho. Por Cristo, com Cristo, em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda a honra e toda a glória, agora e para sempre. Coração de filhos, movidos pelo Espírito Santo, ousamos dizer como Jesus nos ensinou: Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todo o mal, Senhor, e dai ao mundo a paz em nossos dias, para que, ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e de toda a perturbação, enquanto esperamos a vinda gloriosa de Jesus Cristo, nosso Salvador. Senhor Jesus Cristo, que dissestes aos vossos apóstolos: deixo-vos a paz, dou-vos a minha paz. Não olheis aos nossos pecados, mas à fé da vossa Igreja, e dai-lhe a união e a paz segundo a vossa vontade, vós que sois Deus com o Pai, na unidade do Espírito Santo. Amém. Paz do Senhor esteja sempre convosco. Saudai-vos na paz de Cristo. Thank you.
justiças, o pecado do mundo, Senhor, em nosso ouvido, que entreis em minha morada, mas dizei uma palavra e recebeis. Thank you.
Senhor, que nos alimentastes com o pão do céu, concedei-nos a graça de buscarmos sempre aquelas realidades que nos dão a verdadeira vida. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém. Hoje, às 15h30, quinto concerto evocativo dos Três Pastorinhos de Fátima, na Basílica de Nossa Senhora do Rosário, pelo Cor Nova Era Vocal Ensemble, com direção de João Barros. 19 de fevereiro, terça-feira, às 21h30, com início na Capelinha das Aparições, vigília da Festa Litúrgica dos Santos Francisco e Jacinta Marto, com Rosário, procissão de velas e veneração dos santos nos seus túmulos. 20 de fevereiro, quarta-feira, Festa Litúrgica dos Santos Francisco e Jacinta Marto, com o seguinte programa. 10 horas, Rosário na Capelinha das Aparições. 10h45, procissão, com os íconos dos Santos Francisco e Jacinta Marto. 11 horas, Missa na Basílica da Santíssima Trindade. 14, encontro com as crianças na Basílica da Santíssima Trindade. 17h30, vésperas, na Basílica da Nossa Senhora do Rosário. Neste dia ocorre o 99º aniversário do falecimento de Santa Jacinta Marto. 24 de fevereiro, domingo, às 15h30, recital de órgão com Francisco Gomes, na Basílica de Nossa Senhora do Rosário. Faço agora a bênção dos objetos religiosos. I will now bless the religious objects. Benedico ora gli oggetti religiosi. Ahora bendigo los objetos religiosos. Se vem maintenant bénir les objets religieux. Bendito sejais, Senhor, fonte e origem de todas as bênçãos, que sempre promoveis a piedade sincera dos vossos fiéis, por intercessão da bem-aventurada Virgem Maria e dos santos Francisco e Jacinta Marto, assisti benignamente os vossos servos e fazei que, levando consigo estes símbolos de fé e piedade, se vão transformando à imagem do vosso Filho, Ele que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém. Busca o teu coração a felicidade, não a busques onde ela não está. Não vais procurá-la nos momentos de aflição, na bruxaria, na feitiçaria, no reiki, no espiritismo, que isso não vem de Deus, mas do maligno. Busca a felicidade em Deus. O Senhor esteja convosco.
Abençoe-vos Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Santa e boa peregrinação, continuação de um bom domingo. E em paz, que o Senhor vos acompanhe. Graças. Nós vos cantamos.